Eu quero dizer que muito me apraz receber o convite de tão honrosa visita do meu amigo que eu estou conhecendo hoje, que veio lá de Rondônia, para casar na Paraíba. Quero agradecer a presença de todos, menos de Luísa, que estava no Canadá e já chegou. Tinha que ser a Luísa! Chegou. Está em São Paulo, fazendo estágio. Só por conta disso, No o Magazine, Magazine Luiza contratou por 450 mil reais, só por conta dessa brincadeirinha. Eu aqui querendo ganhar 50 reais na horinha O de pai música. dela tirou o pé na lama agora, o pai dela. Já Com certeza, com certeza. Porque no Bessa, né? No Bessa é lama, realmente. Já foi, né? Essa lama. cante outra vez, na esperança do meu coração. Bate outra vez, com esperança do meu coração, pois já vai terminando o verão. Enfim, volto ao jardim, na certeza que devo chorar, mas bem sei que não queres voltar para mim. Queixo-me as rosas, mas que bobagem, as rosas não falam. Simplesmente as rosas exalam um perfume que roubam de ti. Devias vir para ver os meus olhos tristonhos e quem sabe sonhar os teus sonhos. Por fim, bate outra vez com a esperança do meu coração, pois já vai terminando o verão. Enfim, volto ao jardim com a certeza que devo chorar, pois pensei que não queres voltar para mim. Queixo-me as rosas, mas que bobagem, as rosas não falam. Simplesmente as rosas exalam o perfume que roubam de ti. Devias vir para ver os meus olhos tristonhos e quem sabe sonhar faz meus sonhos. Por fim, Começou a primeira de novo. Palmas, pai. Eu passei.